Maravilha de Deus, mais um programa chegando abençoado para abençoar a sua vida. É o programa Eu, Você e Deus que entra agora no ar te abençoando e dizendo a você, seja bem-vindo, fica à vontade, vem para cá, esteja com a gente nesse período onde a gente vai cantar, nós vamos ouvir testemunho, momento da palavra, momento da oração, um programa feito para abençoar a tua vida, um programa cheio de atração, um programa cheio de unção, um programa feito para alcançar você aonde quer que você esteja. Chega mais, porque Deus tem coisa grande para fazer por você. O que o Senhor escolhe, Ele mesmo se responsabiliza. E hoje você está aqui junto com a gente, pode entrar aí no WhatsApp 63579617, entrar aqui e participar e mandar. Aqui quem manda é você e a gente obedece. E nossa programação está cheia, abençoada. Eu disse que hoje é só de nordestino, mas tem uma coisa muito boa. Hoje tem mensagens cantadas. E hoje nós estaremos aqui com a cantora Mari Oliveira, que já vai chegando aqui para estar adorando o Senhor. Onde você estiver, aumenta o volume aí do seu televisor e vem participar junto com a gente, ok? Vem cá, cantora Mari Oliveira vai cantar para vocês.
encosta aqui, vamos sentar e bater um papo um pouquinho, espera um pouquinho, chega aqui, chega mais para a gente bater um papo, para a gente conversar. Gente, essa foi a cantora Mari, uma pessoa que o Senhor me permitiu conhecer numa situação assim, meia doida, porque assim, ela estava correndo também, quem é você? Você é esposa do bispo. Você é esposa dele? Sim. Aí ela veio para trás, me abraçou e me deu o CD. Aí eu falei, fui para dentro do carro, ouvi o CD, porque sabe como é que é a gente, né? A gente quer escutar, a gente quer saber qual é a mensagem que você está ouvindo, como está ouvindo, por quê? Porque a mensagem ela produz no teu coração. Dependendo do que você ouve, ao invés de te abençoar, acaba sendo ruim, não abençoa a sua vida. Mas Mari, linda, está com o microfone aí, deixa eu te fazer algumas perguntinhas. Casou você? Se eu casei? É, casei. Sim. Meu esposo lindo e maravilhoso está aí. Casada. Fala para mim, de que lugar vocês são? Recife, Pernambuco. Recife. Hoje eu disse que o programa está todo nordestino, gente. Porque o bispo é lagoano, vocês sabem disso, né? Aí me vem com uma de Recife. O que, que é? Quem nasce em Recife é o quê? Pernambucano. Que maravilha de Pernambuco. Qual é o ministério que vocês congregam? Nós somos da Pentecostal da Missão. Meu Deus do céu. É. Onde fica a igreja? Diadema, São Paulo. Diadema, o povo de Diadema tá tudo aqui, gente. Vocês pensam o quê? Tá todo mundo juntinho com a gente aqui, o tempo todo, participando, o tempo todo, cantando, o tempo todo. Sempre que a gente pode, tá mandando um cheiro esperto para todo o pessoal de Diadema. Conta para mim, esse é o primeiro, segundo, terceiro CD. Me conta um pouquinho da música que você cantou e do CD. Então, esta música foi autoria do meu esposo, Natan Oliveira, que nós éramos forrozeiros, nós cantávamos para o mundo, hoje nós louvamos para o Senhor Jesus. Então, este louvor foi ele que fez, assim, foi a história da minha vida, o que o Senhor fez na minha vida. Percebi que no começo da música você fala sobre esperar com paciência. Gente, vocês não sabem de nada, vocês não têm noção. Essa é uma palavra muito forte, né? Esperar, largar a ansiedade, esperar, deixar de estar preocupado. Como é difícil isso? Ela começou a cantar, eu olhei para o Natan assim e fiz, ai meu Deus do céu, espera o tempo da tua promessa, espera o momento do Senhor cumprir o que ele te prometeu, porque ele vai cumprir. Esse é o primeiro CD? É o primeiro, antes eu já participei com o Natan, né? Sim. Mas o que o Senhor me prometeu, isso foi uma promessa do Senhor, eu tinha mais ou menos de 9 a 10 anos, e eu achava que era para o mundo, sim, mas veio se cumprir. Para a honra e glória do Senhor, glória Jesus. Glória a Deus, que bênção. Quem quiser achar vocês, podem ir no ministério de vocês em Diadema, então. Não, pode ligar para nós. Ah, pode passar o telefone? Ligue. O nosso número é 011-475-2343 ou 6078-1192. Falar com Mari ou Natan Oliveira. Você e o Natan trabalham junto? Sim. Sim, trabalham juntos da música. Isso. E vivem na música. Não. É dia e noite cantando vocês? Como é não. que é? Nós somos cabeleireiros, trabalhamos, temos que trabalhar. Deixa. Porque assim, a música é uma bênção. Nós fazemos para o Senhor Jesus, né? Nós não cobramos, né? Nós saímos mais à noite para louvar nas igrejas, né? Então, nós ainda vivemos do nosso trabalho. Trabalho. Ai, gente, isso para mim é tão importante, sabe? Você trabalhar e também estar fazendo a obra para você não ser corrompido, né? Levado, porque hoje em dia, vou te falar para vocês, o que as pessoas são capazes de fazer, olha, para estar em evidência, eu vou falar para vocês. Eu tive com uma cantora aqui, ela falou para mim, olha, estou feliz com o teu convite, demais. Por quê? Porque eu estou há anos no ministério, mas eu não suporto, não aguento mais a competição, a rivalidade, a bagunça que está no meu evangélico por conta de querer mais, de saber mais, ou por conta de não querer estudar, né, gente? Não querer ir para a escola. Por quê? Porque acaba tendo só isso, né, para viver e acaba ficando refém do dinheiro, refém de situações que deixam até em vergonha. Mas o Natan vai cantar agora. Fala um pouquinho do Natan. Você conheceu ele aonde? O Natan é uma história longa, que um dia eu venho dar uma testemunha e vou falar um pouquinho. É assim, eu conheci o Natan no forró. Foi assim. A minha filha foi dançar. Vocês estavam dançando ele. Forró? Os dois? Irmã!
E assim a minha filha, eu fui conhecer o Natan e me apaixonei. E falei assim: filha, eu quero conhecer aquele rapaz, tal, tal. E ele era um homem assim que ele não olhava para cima, ele olhava só assim. E eu falei: ei, por que você não olha assim no meu olho? Olha, e pra... um dia ele olhou, ela, irmã, e por incrível que pareça, hoje gente, nós não estamos tem como não ir. Nos caminhos do Senhor Jesus. Começamos naquele forró, mas para a honra e glória do Senhor, nós hoje estamos louvando para o Senhor Jesus. E ela olhou bem dentro dos olhos dele e disse assim: por que você não me olha nos olhos? É verdade. Hã? Quando ele olhou, ela casou com ele. É. Muito Senhor... bom. E o Natan tá aqui e ele já vai cantar, já já a gente vai conversar um pouquinho. Canta, Natan de Oliveira. Minha casa, meu caminho, meu trabalho é extensão da igreja. Por onde passo, por onde passo, e pra onde vou, e pra onde vou, eu sempre falo do meu Senhor. Foi Ele quem mudou a minha vida.
Gente, bom, vocês acabaram de ver o Natan, né? E a Mari olhou e disse assim, olhe pra mim, olhe pra mim. Ele olhou, ela, ah! Casou com ele e tá aqui do meu lado. É um dos nossos convidados, uma pessoa que, pra mim, é uma caixinha de surpresa. Né? É uma caixinha de surpresa, vou explicar por quê. Primeiro porque ele não só canta, né? Ele também... vocês viram, ele dança, né? Ele estava dançando ali o tempo todo, então assim, não tem como dizer que não dança. Ele compõe, ele canta e também tem muita novidade. Tem aí também participação deles dois aqui com nomes já de respeito na área gospel. Por exemplo, Gerson Rufino e Noemi Nonato. São pessoas que eles fizeram parceria juntas, né? Parceria junto de trabalho. Me fala um pouquinho da sua história quando conheceu Jesus. Me fala um pouquinho como que foi essa fisgada da Mari com você. Olá, quero agradecer essa oportunidade. Prazer tê-lo aqui, viu? Nosso programa é para abençoar e é bênção na tua vida. E vocês são bênção aqui. Bom, com relação à minha vinda para o Evangelho, né, eu nasci no Evangelho. Só que quando eu cresci, os meus pais já não eram evangélicos, meus avós também. Meu avô de evangélico passou a ser umbandista, né? Então eu cresci no mundão. Peraí, de evangélico passou a ser umbandista, exatamente. O que aconteceu? Uma decepção religiosa? Que houve? A minha família, a maioria, sempre foi envolvida com candomblé. Entendi. Né? De que lugar são? Sou da Bahia. Ah! É de estudo, né? Gente! Então é tudo explicado. E a história do meu avô era assim, quando ele aceitava Jesus, ficava aleijado. De cadeira de roda. Nossa. E quando ele... Parecia uma reivindicação, né? O diabo colocava ele, quanto a tudo aquilo que eles já faziam, porque já tinham prática de estar fazendo. Quando se achegava a Jesus, havia uma cobrança. Exatamente. Que coisa séria. Ele tinha a Bíblia e o livro de São Cipriano, que é a Bíblia do diabo. Entendeu? E segundo as histórias, né, que quem tem esse livro dentro de casa são 7 anos de atraso. Então, mas o meu avô... Quero não! O meu avô, graças a Deus, ele sempre falou... da Bíblia para mim. Então eu crescia sabendo que existia um Deus além de todas as coisas. Sim. Então, por isso que é bom a gente ensinar o caminho que o filho deve andar. Para que mais tarde, mesmo que ele venha desviar, mas ele saiba que aquela semente foi plantada, um dia nasceu no meu coração. Nathan, então você se converteu na Bahia? Não, eu não. Vim para cá. Ah, você veio para São eu Paulo. Eu era cantor de forró. Você já era cantor de forró? Desde os 15 anos. Santo Deus. Eu gravei 4 CDs aqui em São Paulo. Sim. Foi aí quando a filha dela... Secular. 4 CDs secular, na verdade. Foi aí quando a filha dela... Peraí. Veio... Certo. Então, na verdade, você tem uma história já na música. Já no meio secular. E não gospel. Você tinha não, um nome exatamente. Já, 4 CDs gravados sem exatamente. Ser cristão. Aí conheceu ela, foi quem o sabe trouxe como que eu conheci ela? Como? Eu peguei a filha dela para dançar para mim. Ai, gente, olha o negócio. Aí foi na época que eu estava separado, né? A minha esposa me largou aqui, foi pra Bahia e me deixou sozinho. Então, aí eu tava ali carente, e segundo ela, né? Como ela falou, que invocou com aquele olhar, porque eu não gostava de encarar as pessoas assim, olhar no olho da pessoa, sim. Né? Na verdade, você já é um defeito que foi corrigido, graças a Deus. Vulnerável a uma situação já, né? Isso, aí ela ficou naquela coisa, fazendo aquela aposta, e aí deu no que deu. Estamos aí já há 15 anos casados, para a glória do Senhor. Que maravilha! E estamos na presença do Senhor. Há 8 anos eu entreguei minha vida para Deus. Há 8 anos. Já gravei... Sim, depois dos 4, aí você vem gravando no isso, gospel. Aí, com 3 meses. Sim, gente, essa pessoa aqui está estourada no YouTube, aí com mais de 1 milhão de acessos, viu? Então, Deus prosperou. Tem o antes e o depois da vida dele. 4 CDs que ficaram na história e que... Por sinal, fez muito sucesso, mas dentro daquele nível, daquele núcleo de pessoa, porque no caso toca mais assim em bar, né? E o meu nome não era Natan Oliveira, viu? Não. Era Abel Natan. Meu só que um Deus dia. Que... com Abel Natan. Abel Natan. Só que quando eu passei para essa outra igreja, que a outra fechou, que era assim no fundo de quintal, de repente fechou, e eu fui para essa outra igreja onde estou hoje já há 6 anos, né? Sim. Pastor Marcelo, quero mandar um abraço para ele. Sim. E de repente... Que igreja é essa? Pentecostal da Missão. Ah, povo lindo. Deus abençoe. Né? Um beijo. Que fica ali no Jardim Taboão. E quando eu estava ali no meio do culto, Deus disse, a partir de hoje você não se chamará mais
Abel Natan e sim Natan Oliveira. Só que eu não sabia que Deus tinha mudado a história de Abraão, de Sara, que era Sarai. Que lindo. E eu entrei nesse mistério e eu glorifico a Deus por essa revelação que ele me deu naquele dia. Sim, e Oliveira, você sabe de onde vem Oliveira, né? É uma planta extremamente bíblica, tem base para falar o programa inteiro, só que o programa é pequeno. Eu quero que você fique aqui junto com a gente. Vocês ainda vão cantar mais, tem muito para a gente conversar. E nós temos também uma outra atração aqui, olha, espertíssima. Antes, deixa eu falar um pouquinho com vocês que está assistindo o nosso programa e que pode estar entrando no WhatsApp 963579617 para estar junto com a gente participando. Nós temos aí o momento da oração e nós fazemos essa corrente do bem, orando uns pelos outros. Tem bastante pessoas que entram pedindo oração. Nós também temos uma corrente que a gente levanta meia-noite e a gente abre o áudio e aí a gente ora junto. Então, eu tenho pessoas nos Estados Unidos, no Canadá, eu tenho pessoas que entram para orar. E eu quero convidar você, porque nós precisamos orar uns pelos outros, de tudo que nós fizermos. Se não tiver amor, de nada seria. E uma das provas do amor é a intercessão, é se colocar na brecha pelo nosso irmão. E nós temos uma atração mais que demais, porque na verdade ela é sonhada por mim. Quando eu comecei a ver e ouvir um pouquinho do programa, da história, eu fiquei muito mexida. Porque em São Paulo a gente vive no corre-corre muito grande, a gente vive naquele ativismo e a gente deixa a desejar em muitas coisas. E essa pessoa, primeiro, eu o vi de camiseta. Aí você olha assim e fala, que esse cara, gente, que loucura é isso? Aí você vai lá no site, aí você vê um pastor, pensa no santo, de terno, gravata, tudo fechado, você olha e fala, meu Deus, você não pode olhar para o lado, porque é muita unção, é muito poder, esse cara é muito religioso, e aí você começa a entrar em parafuso, né? Aí pensa, eu comecei a assistir o programa, aí eu vi o cara cantando rap, eu falei, peraí, tudo que eu vi é pouco, ainda tem mais, ele canta rap, nada mais, nada menos que uma pessoa esperta, abençoada para ganhar almas, uma pessoa que está rápida em instalar lá onde precisa, é o pastor Marcelo Lima, do programa Vida Liberta, que vai cantar agora para você que está aqui junto com a gente no programa Eu, Você e Deus, pastor Marcelo Lima. É isso aí, boa tarde a todos os nossos amigos, telespectadores desse programa Eu, Você e Deus, da Bispa Andréia. Um abraço, um beijo, Bispa, valeu pela oportunidade, pelo convite. É isso aí, vamos lá então. Eu quero que você agora, você vai ouvir a música, o nome da música é Deus Está Presente. Nós levamos o evangelho cantando rap também. Você vai assistir partes do clipe, ok? Pela internet, você pode conferir e nos assistir. Preste atenção, escute a letra dessa música. Se o crack está destruindo muita gente, Deus está libertando através também das músicas. Vamos lá. Acordei de manhã e parei para pensar nos motivos que fazem muito humano se matar. Por causa de dinheiro, de fama ou mulher, de drogas. Eu tô ligado qual que é, mas mano, chega aí, vamos trocar uma ideia. Tem maluco se acabando no cachimbo, numa pedra, eles não pensam duas vezes. Para fumar, com 50, com 100, vai pra boca desandar. Tirado da quebrada, Botucatu, ele está. Por causa dos assaltos que ele fez para fumar, roubou até o pai, a mãe, a tia. Ele rouba até varal, ele rouba todo dia. Quando vejo isso, dói meu coração. Penso na família, na mulher desse irmão. Eu fico pensando como deve estar lá em seu barraco de joelhos a orar, pedindo a Deus para libertar o seu companheiro que está a se matar. Mas eu tô ligado, irmão, que nessa vida, que existe um Deus que muda qualquer vida e pode transformar até um ladrão em um pai de família, num belo cidadão. Mano, eu vou falar do seu poder então, só Deus é poderoso pra mudar seu coração. Deus está presente, ele é poder, ele pode te mudar, mas basta você crer, ele é onipresente, você pode acreditar, o seu nome é Jesus Cristo, filho de Jeová. Deus está presente, ele é poder, ele pode te mudar, mas basta você crer, ele é onipresente, você pode acreditar, o seu nome é Jesus Cristo, filho de Jeová. Mano, observando a rapaziada,
Eu compreendi o resultado dessa parada, desse tal de craque que destrói a sua vida, facilita a sua ida pro mundo sem saída, fazendo de você mais um suicida, te deixando muito louco nas vielas, nas esquinas. Eu tenho uma notícia: Deus ama a sua vida e ele é a saída para os seus problemas, se você acreditar no seu poder. Então, só Deus é poderoso pra mudar seu coração. Deus está presente, ele é poder, ele pode te mudar, mas basta você crer. Ele é onipresente, você pode acreditar. O seu nome é Jesus Cristo, filho de Jeová. Deus está presente, ele é poder, ele pode te mudar, mas basta você crer. Ele é onipresente, você pode acreditar. O seu nome é Jesus Cristo, filho de Jeová. Mano, voltando no meu pensamento, eu lembro dos moleque quando eu ia pra São Bento. Lá na Cracolândia, era só o pó. Mães com seus filhos, no cachimbo dava dó. A pedra é louca, ela te domina, transforma o ser humano num pacato suicida. Por causa dessa pedra tem mano que vira mina. Eu já estou cansado de tanta hipocrisia. Jesus ama a sua vida e ele é a saída. Se você acreditar no seu poder, então só Deus é poderoso pra mudar seu coração. Mas se você acreditar no seu poder, então só Deus é poderoso pra mudar seu coração. Deus está presente, ele é poder, ele pode te mudar, mas basta você crer. Ele é onipresente, você pode acreditar. O seu nome é Jesus Cristo, filho de Jeová. Deus está presente. É isso aí, só Deus pode mudar sua vida. Nem igreja, nem religiões. Tem muita gente na igreja, na religião, e não tem a vida mudada, transformada. É muito bom você ir para a igreja ouvir a palavra de Deus, mas muito mais é bom praticar. Ame o próximo, cuide do próximo. Essa programação, eu, você e Deus, existe para abençoar a sua vida, para demonstrar o amor de Deus, que você possa ser impactado pelo poder de Deus através sempre dessa programação. Valeu, Bispo Andréia, é nóis. Vou chegando, dá licença então. Tá chegando, vem pra cá, senta aqui. Gente, escuta, me falaram que eu era ligada em 220. Eu descobri uma pessoa hiperativa. Andréia fala isso. O que é isso? Andréia sabe. O que é isso? A gente quer usar toda a nossa força, você, né? Você é hiperativo? Eu sou, sim, totalmente. Sim, você é ligado em 220? 220. Beleza, tá. É, você sabe que quando é assim, é tudo correndo, né? A vida é assim. Passou, já era, né? Se perder a oportunidade de assistir esse programa, pede a oportunidade de receber a bênção. Receber a bênção, porque cada um tem uma têmpera e uma unção. Então, por mais que tenha... 1, 2, 3 fazendo, aquele que Deus escolheu para libertar vai ser libertação. Aquele que Deus escolheu para confortar vai ser conforto. E aquele que é para distrair vai ser distração. Cada um, Deus tem uma maneira de trabalhar. Mas me fala onde você se converteu, menino. Eu nasci no berço cristão. Nasci no berço você cristão. Você desperta alegria na gente. Quando bom, eu, né, vi esse moço de terno e gravata, eu olhei e falei, que isso? Que isso? Terno, gravata, todo fechado. Mas eu pensei, nossa... Que religião esse cara, que cara chato. Que cara chato. Aí, quando eu ouvi ele cantando rap, eu falei, santo Deus, o que é isso? Como Deus usa essa pessoa para confundir a terra? Se converteu aonde? Você vem do lar cristão? Eu nasci num berço cristão, mas sabe que filho de cristão não é cristão, tem que se converter. Sim, verdade. E eu tive um encontro com Jesus sozinho na rua, depois de ter saído da igreja, de ter me envolvido com drogas, com crime, com prostituição... E no ano de 2006, eu lembro como se fosse hoje, 2006, 12 de fevereiro, um domingo, eu estava muito vazio, triste, e em 30 segundos eu conto isso. Eu estava triste, vazio, mal. Comecei... É música, gente. Pensa que eu não sei? Isso é música, vai. Em 30 segundos? Em 30 segundos, vamos lá. Já sei, esse cara é compositor. Eu comecei a fazer uma oração em forma de rima. Aí, falei? Eu orando, rimando, acabei de orar pela primeira... Eu orava e chorava, orava e chorava. Claro, o Senhor acabei de orar, eu senti a presença de Deus, Deus falando comigo. Ai, que delícia. Resumindo, saí dali, peguei uma cigarra, amassei, falei, a partir de hoje eu nunca mais ponho na minha boca, que em maravilha. Nome de Jesus. E Deus me libertou da maconha, da cocaína, da prostituição, da mentira, da desgraça, do pecado. E já são hoje 20 estados do Brasil pregando o Evangelho, Bolívia, Colômbia... Madrid, na Espanha, ora por mim, me abençoe em oração. Eu tô indo pra China final cê do vai, ano. Você vai, acabou, final da ninguém China, segura. Final do ano na China, enfim.
Muita coisa boa acontecendo. Eu creio. Programa Vida Liberta. Ah, não. Isso aí depois a gente fala. Porque vocês sabem que eu saio do ar e ele continua aqui. Porque ele é ligado em 220, assim, sabe? Imperativo. E é assim que Deus trabalha rápido. Quando Deus quer transformar, ele não pede licença pra ninguém. Ele mexe com a cabeça do cara e acabou. A metanoia louca, não é? É a metanoia. A mudança de mente total. Fala pra mim. Você é casado? Tem filhos? Eu sou noivo. Vou pro casar. Tem um filho. Pera, calma. É, tem muita coisa boa acontecendo. Gente! Gente! Tá. Tem muita coisa legal acontecendo. Sim, o ministério tá onde? Ministério Vida Liberta, Ministério de Evangelismo e Missões. Sim, deixa eu te fazer um comentário que chamou a minha atenção e me despertou o coração. Eu tô na obra desde 5 anos de idade, depois eu conto minha história no seu programa. Você conta Sim, a sua primeira. Ótimo. Essa pessoa me chamou a atenção, eu tava conversando com a Leilane. Leilane é uma das apresentadoras, é Leilane, isso, né? Da equipe. É uma das apresentadoras do programa Vida Liberta. Eu entrei em contato com ela porque um dia eu estava saindo aqui dos estúdios da Cinec e a gente se encontrou. Ela disse que eu estava assistindo. Eu falei, que legal, me dá o telefone e acabamos trocando o WhatsApp. E aí, ela conversando comigo, ela disse assim, nós temos um projeto no Farol e nós vendemos bombom para pagar a Cinec. Eu olhei para ela e falei, Quê? Aquilo mexeu comigo? As pessoas estão acostumadas, sabe? Aí Deus vai mandar pra você. Deus vai te dar a rainha. A maioria das minhas viagens missionárias, a despesa com o programa, etc., eu pago vendendo uns brigadeiros, não é bombom? Sim, brigadeiro, perdão. Eu faço e vendo brigadeiro com morango. Gente, brigadeiro com morango. Eu fiquei assim, eu falei pro seu Rodolfo da TV, eu falei, a Leilane falou isso pra mim, será que tem alguma coisa errada? Ele disse, não, eles são esforçados, eles são abençoados. E aí me despertou a vontade de estar aqui para você falar desse projeto, porque é um projeto missionário. Sem dúvida. Porque ele vai acontecendo à medida que Deus vai abençoando, à medida que você vai vendendo brigadeiro, à medida que Deus vai tocando em alguém que vende um sapato, que vende uma camisa, que vende... Ela tá vendendo roupa agora também? Tá vendendo calçados, isso. Conta, tudo isso é no projeto missionário. Suas viagens... Os calçados é para a vida dela e mantimento dela. Sim. Agora, quando ela sai para cantar por aí nas igrejas, ela leva o brigadeiro também. Enfim. Ai, acaba o brigadeiro hoje me ajuda em várias áreas, né? Ai, não pago pode, faculdade com brigadeiro. Emagrecer. Tem um brigadeiro de chá verde? Não tem? Ave, olha o que faz com a gente. Jesus. Mas enfim, eu tenho um amigo, cantor, que ele fala assim, Ave Maria. E eu digo, santo de Deus, o que é isso? Eu me acabo no brigadeiro, é bom demais, é quem não gosta. É verdade. Me fala, para estar indo na igreja, ajudando o projeto, como faz? Bom, internet nos acha pelo Facebook, Ministério Vida Liberta. Pessoal de Jaú, pessoal de Jaú, aí Paquito, TVC, Jaú, olha aqui, um projeto lindo de missão. Eu tô direto em São Manuel, do lado de Jaú. Pessoal de Jandira, TV Jandira, que tá junto comigo. Olha, um projeto lindo de missão. Vocês que gostam muito de missão, o povo de Jandira, que tá junto com a gente aqui. Vocês estão intimados a estar junto num projeto sério, porque isso é projeto sério. Porque uma coisa é você fazer as coisas para você. O tempo não dá. A gente faz trabalho em penitenciárias, Sim, em Fundação Casa. Fala. Na internet, a pessoa digita lá, Ministério Vida Liberta na cadeia. Vai aparecer vários trabalhos nossos na cadeia feminina, enfim. Que gostoso. Eu vou me retirar para você continuar com os seus convidados especiais que vão cantar. Esse menino e etc. Calma, mas eu vou deixar você à vontade. Você é imperativo, você espera. Gente, imperativo é só com calmante, vocês sabem, né? É só com calmante. Ou mãe, mãe resolve, viu? Mãe resolve. Fala, como que seu nome é? Mas a minha não resolve muito, não, porque. A mãe grita, ela Marcelo! Também... Acabou. Ele, ai meu Deus, o que minha eu fiz? Minha mãe é mulher de Deus, uma bênção, viu? É onde tá sua mãe? Tá aqui em Osasco, eu moro com ela. Mora é uma com mulher mãe. De Deus, eu devo Abençoada. Muito a minha mãe, oram muito por mim. Viu? Eu creio. Deixa eu dar uma palavra profética aqui. Você que ora pelo seu filho, pela sua filha, pelo seu esposo, pela sua esposa, creia, eu quero dispensar uma palavra como um pastor, um servo de Deus. Deus vai alcançar a sua família. Em nome Deus de vai Jesus. Fazer uma obra na sua casa. Recebe daqui aí. A pouquinho a bispa vai orar. Receba Sim. essa palavra de oração daqui a pouco. Em nome de Jesus. Mas acredite, Deus vai fazer uma obra no seu lar. Deixa eu te falar uma coisa. Esse projeto de música, como funciona? Porque o rap, ele é extremamente rua, não é? Ele é extremamente. É eu digo que porque igreja, ele está lá, é porque, na verdade, ele está no campo, gente. No campo. Ninguém canta rap em igreja, que senão os irmãos colocam para fora. A verdade é essa. Sim, sim, sim. Vocês me desculpam, mas vamos falar a verdade. Tem o padrão religioso sufoca até a missão. Você sabe que está mudando muito hoje, né? Ah, tá. E outra tudo coisa, muito ó, mudado. Esse CD aqui é seu, tá? Ah! Ele pediu para te dar, ó.
Sim. Ele, já ouvi ele falando lá em cima lá, ele é convidado nosso, sim, do programa agora. Ah, tá. Aí se você tá quiser aí sortear pra alguém, ele tá aí. Ele, sim, vai entrar no nosso programa. É o Júnior Oliveira Drums. O cara é um monstro, como músico, como cara, tudo. O cara tá com as baquetas na mão, gente. Tá, sim, com a baqueta. Faz barulho na bateria. Ele deixa é uma bênção, quieto. Ó, é pra você esse aqui. Ah, tá bom? Deus abençoe. Olha aí, gente, vê aí. Daqui a pouquinho no nosso programa. É, vocês podem continuar aqui depois que eu sair do ar, porque ele vai estar no programa Vida Liberta daqui a pouquinho, junto com o pastor aqui. E sem dúvida será um milagre. Eu vou continuar assistindo pra me ver ele. Ok. Ok, eu quero agradecer a sua participação. Eu que agradeço. Deus abençoe. Meu programa é seu programa, porque a missão é uma só. Sem dúvida. Amém? Deus abençoe. Como prova disso, deixa eu deixar uma palavra pra ir embora. Vai, ó. É mais ou menos assim: tem gente que briga por placa de igreja, né? Você já viu? Já. Brigando por placa de igreja? É mais ou menos assim, ó. Há uma briga nas igrejas por faltar de união. Satanás está fazendo uma grande confusão. É isso. E quem não tem fé em Cristo vai se deixando levar. Verdade. Mas saiba que placa de igreja lá no céu não vai. Não tem! Tem muita gente que diz assim, ó, Bispo Andréia. Eu não vou na Metodista, eu não vou na Universal. Na Assembleia eu não entro, na Batista eu passo mal. Isso é ignorância. Jesus é a nossa luz. No céu só entrar lavado pelo sangue de Jesus. Para terminar, se é presbiteriana ou bênção mundial, não importa se o rótulo é congregacional. O que é mais importante? Trabalhar para o Senhor. Acabou. Continue fazendo tudo, Bispo Andréia, com muito amor. Deus, amém, abençoe. Amém. Olha, Deus te abençoe. Já já você volta aqui. E olha, ele tem liberdade para fazer bagunça porque ele está levando o evangelho. E não é bagunça. Na verdade, você é já bagunça foi. Santa. Você riu mais do que eu. Eu tenho certeza que você riu mais do que eu. E ri não faz mal. Deus abençoe sua vida. Vamos para mais uma atração esperta aqui. É o cantor, é a cantora Mari que vai cantar com o seu esposo. Já está aqui a posse. Vamos adorar o Senhor. Queres que
esse povo aqui hoje. Nossa, Deus abençoe a vida de vocês. Eu quero pedir para vocês deixarem um contato para quem quer que vocês vá cantar na igreja, né? Dar uma palavra, pelo jeito, a dinâmica de quem está na obra e de quem está cantando, ela é muito maior do que apenas cantar. Então, a pessoa que canta, ela já tem que estar ligeira para estar pregando e tudo mais. Então, não precisa nem falar. Me dá o telefone de contato para vocês estarem indo aí. Vocês de Jandira podem convidar. Vocês também de Jaú também podem convidar. E São Paulo também, que está aqui com a gente. Por favor, telefone de contato. Com certeza, o telefone é o 11. Desligado não dá. Aí, vai. O telefone é o 11, São Paulo, né? 95345-1928. 53451928. Não esquece de usar o 9 antes, hein? 95345-1928. E quem quiser ver mais do nosso ministério, sim, vai no YouTube, Natan Oliveira com 2T, viu? Natan Oliveira com 2T é o único lá. Vai lá que tem muita coisa boa lá. Amém. Deus abençoe a você, Mari. Deus abençoe a você, meu querido. O programa está aberto. Vocês são bênção. São pessoas que estão levando o evangelho. Evangelho por todos os lugares por onde dá. Então, Deus abençoe. Volte sempre, né? É isso que a gente vai falar. E daqui a pouco a gente... Toda honra, toda glória, toda exaltação, toda majestade pertence a ti, ó Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. E neste momento nós nos humilhamos diante da tua presença e dizemos que te amamos e pedimos perdão dos nossos pecados, nossas faltas, nossas falhas, e entramos na tua santa presença, Senhor, fazendo menção do teu nome, dizendo que só tu és santo e dizendo: somos falhos, ó Pai, e precisamos da tua misericórdia, do teu amor, da tua graça, da tua paz. Em nome do Senhor Jesus Cristo, ó Pai, eu quero te pedir uma bênção especial, Senhor, por quem está nos assistindo, por quem está carente, Senhor, do teu milagre, Senhor, carente da tua justiça, carente, Senhor, da cura, da libertação. Senhor, tu tens poder para fazer além do que pedimos ou pensamos. E nós agora, Senhor, entramos, ó Pai, no Santo dos Santos. Permita-nos entrar no lugar que é somente teu. Nos purifica para chegar pertinho de ti, ó Deus eterno, todo-poderoso. Vai desfazendo todas as obras malignas. Venha de onde vier, ó Deus. Tu tens poder e nós confiamos no teu poder. Nós, em nome de Jesus, te entronizamos, ó Pai. Dizemos que tu és santo. Nos unimos com os querubins agora e pedimos a ti, Senhor, em nome de Jesus, recebe nossa oferta de oração. Senhor, recebe, Senhor, nossa vida diante do teu altar. Em nome de Jesus, restabelece, Senhor, a vida dos seus filhos, ó Deus. Restabelece tudo que foi perdido, ó Pai. Em nome de Jesus, restaura. Visita as famílias, casas, ó Deus. Nós oramos por Israel e pedimos a ti: visita esse povo, Senhor. Em nome de Jesus, ó Pai. Pai, visita, Senhor. Derrama a tua paz, derrama o teu amor, derrama a tua graça. Em nome de Jesus Cristo, tu tens poder, Senhor, para restaurar. E no estalado do dedo, Senhor, o Senhor pode fazer tudo. Obra nenhuma, Senhor, é impossível para ti. Tu tens poder e nós confiamos em ti, Senhor. Dá vitória, Senhor. Concede a bênção a cada um, Senhor, que precisa de um milagre, Senhor. Deus de poder, Deus de infinitas misericórdias, só tu és digno de todo louvor. E nós pedimos a ti, Senhor, visita, Senhor, os que estão nos hospitais, orfanatos, presídios agora. Senhor, visita o pai de família, visita a esposa, visita os filhos, mas visita com o teu poder, que nossa humilhação, Senhor, não seja meramente visual, Senhor, mas que nosso coração venha estar, Senhor, curvado, rendido diante da tua santa presença, em nome de Jesus. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores, e não nos deixe cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder e a glória para todos sempre, em nome
nome de Jesus Cristo seja adorado. Recebe a honra, a majestade, a glória e o louvor em nome de Jesus. Amém. Aleluia, aleluia. Glória ao teu nome. Recebe a adoração. Recebe o louvor. Recebe, Senhor, em nome de Jesus, nossa vida. Você seja tocado pelo poder de Deus. Você, nada é impossível para Deus e Ele pode fazer obra de milagre na tua vida. Eu quero te convidar agora. Estamos terminando o programa. Essa é a hora. Que pena. Estamos terminando, mas eu quero que você fique na unção, fique no poder, fique na graça, fique diante do altar do Senhor, porque Ele é fiel. Vem cantar comigo. Vem adorar o Senhor, porque Ele é digno de toda honra, toda glória, toda exaltação, toda majestade e louvor. Moisés, com teu cajado, tocou nas águas e o mar vermelho se abriu e o seu povo jubiloso o seguia. De Faraó se consumiu. Miriam, do outro lado, se alegrou. E o nosso Deus, Miriam, I'm not afraid to die.